Rapaziada, estamos aqui na G-Scape. Vim trazer a moto para fazer escapamento. Tirou aquele escapamento que tava e o Marão fez um escapamento top, né, Cleber? Top, top, é top. Olha aqui, rapaziada. A moto tinha 206 cavalos, ó. Vamos ver quantos cavalos vai ter agora, olha aqui. Rapaziada, o neguinho tacou fogo na sala do dinamômetro, doido. Olha isso. Tem que ser o neguinho mesmo, viu, mano? Rapaziada, não vai chegar nada. O neguinho tacou fogo na G-Scape, bicho. Nego Bala tacou fogo na G-Scape. Acabou com tudo, mano. Coisa que acontece ao vivo, né? Ei, Nego Bala. Ó, oh, tinha que ser você, neguinho. Você tacou fogo na G-Scape, mano. Você é louco, mano. O nosso lá pegou fogo, mano. Com duas passadinhas. Você tá com fogo na G-Scape, mano. Mano do céu. Nego Bala tá com fogo. Olha o título do vídeo. Nego Bala tá com fogo na G-Scape. Esse é o Homem Tocha aqui, ó. É o Homem Tocha agora. Não é mais Nego Bala, é o Homem Tocha. Rapaz. Ô, Marão. Ô, Marão. Ô, não é Nego Bala, é Nego Tocha. É Nego Tocha, agora acabou com o Nego Bala. No aniversário da G-Scape, devia acender a vela, acendeu, foi alto. Ah, pai, o cara me acabou... prometendo ali, escondido de mim, não tô sabendo. Ô, o cara tá com fogo na sala de dinamômetro, mano. Caraca, mano. Derreteu tudo. Agora lascou tudo, eu ganhei 5 pau no escapamento e perdi na mangueira, agora lascou. Ô, nem passou, a MT, mano. E agora, como é que nós vamos fazer? A MT é tacar fogo lá mesmo. Agora vai ser sem nada, porta aberta aí. Ah, agora eu quero ver, filho. MT agora o negócio. Tudo, acabou o teste. Rapaz, ô Marão, título do vídeo: Nego Bala tá com fogo na G-Scape. Nego Bala tá com fogo, acabou com tudo, acabou o evento da G-Scape. Acabou o evento, Nego Bala acabou com o evento da G-Scape, meu. Rapaz, tá foda, rapaziada. Olha aqui, mano. Neguinho tá com fogo aqui no bagulho, mano. Vamos lá ver como que ficou. Nossa, tá com fogo em tudo. Olha aqui, rapaziada. Olha aí pro neguinho.
Olha o pronto aqui, mano. Ele saiu correndo, quase que o outro pegou nas costas dele. Ô filho, eu fui passar do bagulho meu, quase que eu escondi mim, neguinho. Quase é? Ah, eu falei, eu vou ficar mais fogo. Eu tenho bronquite, mano, eu vou ficar aqui dentro. Rapaziada, neguinho, acabou com o evento. Você tá doido. Rapaziada, olha como que ficou a sala. E aí, Marão, o prejuízo foi grande? Caramba, é o nego tocha, né, meu? Tá acabou. Foda, hein, mano. O negócio de nego bala já era. Chamaram nego tocha. Incendiou os transportes. Olha aqui, rapaziada, neguinho, acendeu a escape. Não, a moto ainda vai acabar, não ia? Tava fria ainda, não chegou nem na temperatura ideal. Ah, foi bom pra você, né? Aí, você tá com a moto, não foi? É, deu 5 cavalos, tá bom. Ah, não, mas aí foi, vai valer o meu resultado. Parcela em 12 vezes, 5 cavalos aí, tá bom. Olha aí, rapaziada, pode meter aí, não é certo que eu te treino aí, rapaziada. Olha aqui o que aconteceu aqui, mano, olha isso, ó. Nego tocha, olha aqui o que ele aprontou. Mano, ele acabou, vocês não vão entendendo. Ele destruiu a sala da GSCAP, doido. Olha aqui o chão. Olha isso, mano, olha isso. Olha aqui o vidro como ficou, ó. Olha aqui. Nego Bala acabou com a GSCAP, rapaziada. Tá tendo evento da GSCAP aqui pra primeira passada, olha aqui. Mano, pegou fogo nas paredes, ó. Nossa, ela tá limpando a BM aqui, que a BM entrou de pó. Você acabou com a sala, neguinho. Acabou com a BM. E aí, neguinho? Será que não vai ser a BM mais rápida do Brasil? Se Deus quiser. É, tem que andar na frente pra ser mais rápida. Deve ter mais potência, né? Exatamente. Então, rapaziada, olha aqui. A moto chegou aqui com 206 cavalos. Vamos mostrar o número final, ó. Marão do céu, vou ter um resultado bom, hein? 206 cavalos. Só com escapezinho, rapaz. Só trocou, né? É, tipo assim, a gente não tirou um escape original. A gente já tirou um escape em titânio. Já filé da moto, já com remap. Exatamente, com remap, com caixa de ar já trabalhada. É, então, já assim, uma moto que já chegou com uma preparação razoável, né? O ganho foi extraordinário. Extraordinário. Mostra pra galera lá. 206, olha, rapaziada. Só na troca do escape já pulou para 215 de volta. Olha lá, rapaziada. Ó. Ricão. 206 para 215, rapaziada. É muito grande. É muita cavalaria, rapaziada. Já deu aí, ó. 8, quase 9 cavalos de ganho. Certo, é isso aí. Máxima. Nós temos melhores ganhos ainda, mais próximo do corte de giro. É isso aí. Rapaziada, a gente vai ter que acertar o mapa porque ela ficou pobre agora. O escapamento ficou tão zica que a moto até empobreceu aqui em média. Exatamente, mano. Isso dá margem para você melhorar ainda mais. É isso aí, dá pra pôr o combustível ali então agora. Isso, segura. Agora vai vir. Vai faltar piloto. Top. Ô Marão, eu vou falar pra você que já tem uns 3, 4 caras perguntando o preço desse escape que os caras já querem comprar o escape. É só entrar aqui em contato. Você acredita? No WhatsApp, é mesmo? Só dos caras verem a moto sem aqui, né? Nem viu o resultado, os caras já querem o escape. Imagina agora. Os caras lá da cidade já ficou doido já. Rapaziada, quer potência? Melhor investimento, filho, vem pra GSCAP. É isso aí, rapaziada. E aqui. Vou mostrar aqui, ó. Deixa eu ver se já tá. Aqui o cara mostra que dá potência. Aqui é de verdade, filho. Não tem essa, não. Se chegar aqui e não dá potência. Rapaziada, nós vai dar. Nós aqui desmonta dá. O projeto e faz um 200. Aqui faz dar. Então, olha aí, isso, aqui, ó. O objetivo desse desenvolvimento é gerar a potência máxima onde realmente ela precisa. É isso aí. Porque aqui, ó, essa parte de média aqui, você usa só na primeira e segunda. Uh-huh. Depois é pau, é só giro alto. E olha o que nós conseguimos fazer aqui a partir dos 9 mil, ó. Se liga o ganho de potência. Ganhou muito, rapaziada. Olha isso, rapaziada. 5 cavalos, ó. 8 cavalos, 8,5. Pico máximo de potência aqui, ó. Nós tivemos 8,7 cavalos a mais em relação ao que estava. É muita cavalaria. E o melhor ganho, ó. 11,6 cavalos próximo do corte. Ela chega lá no corte, ó, com 9 cavalos a mais. Nossa. Sem o mapa adequado. Agora ficou um canhão. E o torque também, né? Aumentou também o torque, né, moto? De 12,6 para 13,2 de torque. Mais de 13 quilos. Praticamente aí 1 quilinho de torque aumentou com escape. Só a troca do escape. Top, top. Agora vai pro mapa, firma, já era. E sem dizer que o escape é a coisa mais linda, né, mano? Isso aqui é um titânio que eu vou falar pra você. Olha a cor disso aqui. Que top, rapaziada. Olha isso.
Top. Ele fica um fosco, né? É o mais louco. Ah, depois que o Neguinho tocou fogo, ficou branco, né? Era azul neguinho, isso aqui, né? O Neguinho tacou fogo, mas daqui a pouco ele tocou fogo. Daqui a pouco ele volta de novo. Aí volta, aí vai. Tem que dar uma certa na pista, ele volta de novo. É isso aí. Marião, obrigado. Parabéns pelo escape. E rapaziada, quem quiser é só entrar em contato com o Marão, vai estar aqui na descrição. Site, é isso aí, vou deixar tudo na descrição aqui. O canal também da G-Escape aí pra quem quiser acompanhar. Só o vídeo top, né, Marão? Daquele jeito. Aqui é de verdade o bagulho. Hein? É isso aí, rapaziada. A nossa parte nós já fizemos, né? É isso aí, vamos fechar essa moto. A BM mais rápida do Brasil. Já tem o recorde da 07. Já tem o recorde da 07. Vamos passar no Dino hoje ainda? Vamos passar no Dino hoje ainda. Bandeira, é, agora vamos passar no Dino. Será que vem uns 90 cavalinhos? Ah, cara, só sei que eu quero comer churrasco. É mesmo? Isso aí. Mas, então, ó, se vir 90 cavalos, mano, já é um resultado extraordinário com uma 07. Top. Eu acredito ali, só pela funcionadinha que eu dei ali, já vi que tem pegada a moto, né? Então vamos matar. Então é isso. Vamos abrir outro vídeo e mostrar o que, que vai vir de cavalo. Revelar pro Brasil que tem realmente cavalo, que nunca foi revelado. Nunca foi revelado? Nunca. Então vai ser um vídeo exclusivo. Vai ser a primeira vez, vai ser exclusivo. Animal, animal. Vamos ver aí em primeira mão aí quantos cavalos. Então já tá em primeiro lugar mesmo, aí quem quiser vir já sabe o resultado. Já deu pau em todo mundo mesmo, né? É isso aí, agora rapaziada. Vem, mas tem cartinha na manga ali ainda. É isso aí, é isso aí. E aí, neguinho, então bora passar a MT e mostrar pro Brasil o que realmente ela tem de cavalaria? É, vamos ver. O que, que os rivais enfrentaram? Aqueles abandonados enfrentaram? O que, que eles enfrentaram? Já vou adiantar aqui, é 90 cavalos. É mesmo? É 90. Então, rapaziada, até o próximo vídeo e tchau, obrigado. Fui. My head up.